O ataque foi forte e não saiu como planejado. Que doideira. Eu não tinha mais poder que a equipe. Os caras sabem o que tinha. Tudo quieto aqui na área. Nem eu sabia o que ia fazer com tanta grana. E olha só o que aconteceu. O dinheiro não resolve. Thank you.
Rainha Vermelha. Coelho Branco. Nômade. Josiah. Puta merda. Que bom ver que você ainda tá vivo. Mais alguém do seu grupo? Alguns. Espalhados. Olha, a gente se fudeu dessa vez. Eu vi o Walker por aí, caçando nossos soldados. Quem você viu? O Tenente Coronel Walker. Cole Walker. Aqui. Combatendo. Não é possível. Foi o que eu vi. Eu não acredito. Eu admirava esse cara, tá ligado? Se enganou. Qual é a sua situação? O Walker afundou o navio cargueiro? Ou alguém que trabalha com ele fez isso? Olha. O Jace Skell afundou o navio cargueiro. Porra. Tudo que acontece aqui é por causa desse pilantra. Vou localizar o Skell. Encontrei uns funcionários dele. Vou ver o que sabem. Vou buscar mais sobreviventes. Te vejo no ponto Delta. Acho bom.
só estamos tentando viver em paz. É bom que respeite isso. Senhor, que bom ouvir sua voz. E os relatórios da sua atividade em Aurua. Bom trabalho. A conspiração está exposta. Mas o FSB nos diz que o Storm se aliou a um grupo de ultranacionalistas russos. Eles têm um depósito de armas químicas. Acreditamos que vão usar tecnologia de drones para realizar um ataque terrorista contra os Estados Unidos. Milhões de americanos podem estar em risco. Elimine a liderança deles para desmantelar essa nova organização. Stone é a prioridade maior. Vou enviar uma ficha atualizada com os alvos prioritários. As ordens vêm lá de cima, meu amigo. Mas com o Congresso e o mundo de olho em nós, não podemos mandar apoio. Entendido, senhor. Não vou desapontar. Contamos com você, Nomad. Boa sorte. Você sacou isso logo quando o Skell apareceu? Algum dia você pensou que sua vida ia acabar assim? Ah, deixa pra lá. Nem responde. Ei, Nomad, descobri uma coisa que você vai achar interessante. Vamos fazer o seu tour por Arrowan? Não esquece de passar na lojinha. Nunca. Escuta, a estação naval fechou há uns anos. E as crianças? Pássaros e abelhas, Nomad. Temos 3 gerações vivendo aqui na ilha. Sendo sincera, não gosto de ter soldados por aqui. Isso põe as crianças em risco. Mas o meu velho é quem manda por aqui. Então não vamos abandonar vocês. Posso te abastecer com o que você precisar. Vocês podem se estabelecer aqui. Se quiser um pouco mais de emoção, fala com o Sargento Rowan Brown. Ele era da SS Kiwi. Ele gosta de rodar pela ilha, procurando esses soldados de elite. Eles se chamam de Wolves. O Rowan adora pegar no pé deles. Aqui é o centro de comando. Desenvolvemos a logística. Geralmente o Med está aqui. Tem uma engenheira da Skelltech, a Jericho, que sempre vem aqui. Ela está preocupada com alguma coisa em outra ilha. Talvez tenha que chamar uns amigos para a festa. Então, como eu disse, a gente não vai abandonar vocês. Mas é melhor não fazer nada que ponha a comunidade em risco. Pelo visto, você sente que já está em risco. Relaxa. Eu vou proteger vocês. Espero que dê certo. Tenho tudo o que você precisa aqui.
fazendeiro para combatente da liberdade. O que está achando disso? Já parou para pensar no outro lado de tudo isso aqui? Você sacou isso logo quando o Skell apareceu? Você tá bem? Parece cru. Não, eu tô bem. Explica o programa Titã para mim. Deve ser um alvo, não é? É um projeto secreto da Skell na Ilha Golan. O que mais você quer saber? Sabe o que fazem por lá? Por que ele é uma grande ameaça? Eu não sei. Você tem que entender que o Jace Skell que eu conheço consideraria ter um robô assassino por perto. Ele é um gênio, claro. Mas quando eu vim trabalhar com ele, foi porque ele estava revolucionando a tecnologia. Mas depois do projeto Ômega, o trabalho mudou. Parece que ele mudou também. Tá, mas do que eles tinham tanto medo para fazer super robôs como reação? Tem alguma cidade precisando de proteção contra dinossauros que cospem fogo? Olha, eu também venho me perguntando isso todos os dias. Se eu pudesse arriscar um palpite, e isso é pura especulação minha, eu só consigo imaginar que o projeto foi parar nas mãos do Walker de alguma forma. E se ele e os Wolves estiverem no comando agora? Mas não sou capaz de explicar como combater o que eles estão fazendo. Tendo dito isso, se os robôs são da Skell, eles podem ser a arma mais devastadora que esse mundo já viu. Então, sim, eu chamaria de grande ameaça. Sinto saudade de antigamente. Outro dia eu subi essa montanha no fim da tarde. Quando eu cheguei lá em cima, vi as luzes da Liberty brilhando tanto que não dava para ver mais nada.
Nomad, como você está? Com saudade do conforto de casa. Fora isso, tudo bem. Não se deixe levar pelo conforto. Viu? Tenho me ocupado bastante com umas coisas pessoais, por isso pensei em pedir um favor para você. Claro, manda aí. Andam falando por aí que acharam umas placas de identificação velhas a oeste do Porto Howard. Um cara disse que achou em um esqueleto na floresta, perto de um carro bombardeado. Ele não quis mexer nas outras coisas por respeito. A questão é, tô achando que essas coisas eram de um amigo meu da Guerra Fria. Cal era um bom soldado e amigo. Salvou a minha vida várias vezes. O chato foi que perdemos contato depois de uns anos e... eu só queria saber o que aconteceu. É, entendi. Nós dois já enterramos bons amigos. Vou dar uma olhada. Sugiro fazer uma busca ao norte da Lagoa Groves. Não deve estar difícil de achar. É perto de Gordon's Low, na província Sinking Country. Tô dentro. Mads, o pessoal da praia conseguiu voltar? Quer dizer, os sobreviventes? Eu conheci algumas das pessoas no barco desde que eram bebês. Vi os primeiros passos delas. Fiz o meu melhor. O seu melhor? A gente tinha que ter um navio. Fuzileiros. Agora só tem corpos boiando perto da praia e um grito perdido com o vento. Mads, esse grito salvou muitos de nós. A minha filha? Só isso já é grande coisa. Eu sei. Mas não é o bastante. Com as nossas chances. Ainda não acabou. Encontrei meu amigo, o sargento morreu. Temos um plano para ir atrás do Jayskell. Se a gente pegar ele e conseguir controlar os drones... Espera, espera. Acha que o Jay está por trás disso? Impossível. Ele é um cara legal e o meu melhor amigo. A Sentinel dominou a ilha. Vem comigo, eu tenho evidências. Olha, tenho problemas mais urgentes. O meu povo tem que se preparar para a jornada. Você vai ajudar? Tá bom. Mas achar o Skell é minha prioridade. Tá sabendo? O Ballard conseguiu a cura. A essa altura, não acredito em nada até ver com os meus próprios olhos. Tá, mas pode relaxar um pouco. Logo vai ser a hora de pensar em você. Tá bom, Fox. O que me disse? Tô dizendo. O Jace não tá por trás disso. Alguém de dentro, esse... ele me mandou um desses vídeos do encarregado da Sentinel. A coisa tá feia que só porra lá na Costa Sul. Sem palavrão. É sério? O Stone resolveu pegar no pé de quem fala palavrão? Pergunta pra ele. Capitão Gibson. Capitão Coleman. Os dois soldados que eu queria ver. Sr. Stone.
Operação Cidadela é um grande sucesso. Nenhuma comunicação chegando ou saindo da ilha. O perímetro de drones está ativo. Enquanto a senhorita Puria arrasta corações e mentes, vocês vão dar conta dos encrenqueiros. Capitã Coleman, eu quero esses colonos sob controle. Tem uma tecnologia de ponta que eu gostaria de explorar. Perfeito. Capitão Gibson, cuida daquele terrorista, da explosão e daqueles exilados. Sabemos que não sobraram muitos, mas estão na sua área. Acabe com os restantes. Senhor, as instalações de contenção estão completas? Mandei acabar com eles. Não capturar. Vocês não adoram estar no Pacífico Sul. O jeito que a brisa do mar carrega o cheiro de jasmim me lembra da savana. Vocês vão gostar daqui. Se aparecer um ghost de um dos helicópteros, atirem pra matar. Claramente o Jace não tá por trás disso. Olha, mesmo se só a Sentinel estiver envolvida, isso quer dizer que o seu amigo perdeu o controle de Auroa. Ele afundou o navio e ainda tenho que achar ele. Ele é o único que vai saber o que fazer. Certo. Dane-se. Ele tem uma mansão nas montanhas. O código da porta é 120386. Dá uma chance pra ele. Só peço isso. Quem te mandou o vídeo? Não faço ideia. Se a pessoa enviou para você, não foi à toa. Deve ter sido alguém que você conhece. Lidei com centenas de pessoas desde que cheguei aqui. Pode ser qualquer um. Mandaram no meu e-mail secreto usando um protocolo que deleta todas as informações de identificação. E como é que sabiam desse e-mail secreto? Não era tão secreto assim. Qualquer um que monitorasse a minha atividade online poderia descobrir. Olha, quem está enviando isso não quer ser descoberto. É melhor deixar assim. Não quero espalhar boatos. Já vi boatos destruírem pessoas e não quero ver isso de novo. Tá tudo bem com a Harmony? Tenho dúvidas. Ela age como se estivesse bem, mas me preocupo com os efeitos de longo prazo de estar aqui. Ela é forte. Ela está sob muita pressão. O choque de tudo isso deve ser cruel para ela. A intenção era vir ao paraíso. Os Shu são muito gentis, mas Erwan não é um lugar para ela. Não com tanta violência por aí. O que você tinha na cabeça quando trouxe ela para cá? Esse lugar aqui é um experimento, pode acontecer de tudo. O que você esperava? Não sei. Qualquer outra coisa. Pensei que seria um bom lugar para ela. Nunca quis isso. E o que a mãe dela acha de tudo isso? Ela nos deixou há uns anos. Foi embora com um... Deixa pra lá. Eu sou tudo que a Harmony tem. Fique forte aí, por ela, hein? Ela vai precisar no meio desse caos. Como você e o Skell acabaram trabalhando juntos? Eu era pesquisador e teórico em matemática na UC San Diego. Eu tinha escrito e publicado alguns artigos que o Skell gostou e me chamou para vir trabalhar em um computador com base de DNA. Ele vem financiando o meu trabalho desde então. Parece que vocês dois combinam. É difícil não gostar dele. Ele é um visionário. Ele vê os problemas e procura as soluções. Junta as pessoas mais fascinantes e soluciona os problemas de formas inimagináveis. Não tem medo de nada. Talvez se ele tivesse um pouquinho de medo, isso não estaria essa zona.
Por favor. O Skell é um grande homem. Um grande nome da geração. Mas não pode ser responsabilizado por ações de corruptos. Agradeço a ajuda, Fox. A gente se vê.